platina do Instagram, eles sentiram começar. Eles não estão nada com o campo, com a pessoa jogando o Chicão, cabeçada ali no de trás da cabeça do Luiz Fabiano, ele ficou reclamando, o Dorim já é brasileiro, com o Daniel, mexeu com o Robinho. E aí o Chico vem jogando. Brasil se aperta para a marcação. Uma pergunta para Júnior e para o Casagrande. Está faltando um pouco do Robinho no jogo? Depois eles respondem. Isso. Passou por ele. Trabalha pela direita, carrega Robinho, na cara para a área, Luiz Fabiano também. Ele perde o cruzamento, fica no escanteio. Está faltando um pouco do Robinho? Ele está jogando menos que jogou, né? Sobretudo a primeira partida. Eu acho que ele tem que sair do meio. Ele tem que procurar espaço na direita ou na esquerda.